Me Deu falta fazer logo um esse golaço Zoom também, agora, viu? só de raiva. Agora esse O cara, jogo tá indo não sabe contra de mim, irmão. Eu construir. vou contra o jogo. Nossa, meu Deus, eu jogo demais, Que isso, mano? Olha o golaço. Olha o bichão indo, Juliano. Golaço.